Caetano fala, Austrália, aqui estou eu. Vou falar pra vocês hoje aqui, cheguei ontem. Já fiquei um dia aqui, hoje é o dia de domingo, que foi um dia bonito, sol. Aí eu quero agradecer a todo mundo aí que tá me apoiando, que me ajudou. Quero agradecer aí também os meus amigos daqui, o Diogo, o Léo, o Tico, o Valfredo aí, que eu consegui ligar e falei com eles aí. O pessoal aqui da casa também é bacana, eu moro com 7 pessoas. Tem 3 brasileiros, 2 meninas, 1 cara. Tem 2 colombianos e 2 franceses. Mas o pessoal tudo tranquilo, tudo pra frente, gente nova. Sempre querendo ajudar, se perguntam as coisas, eles ajudam. Então, assim, em relação a isso, não tô tendo problema nenhum. Eu tô fazendo esse vídeo mesmo pra mandar uma mensagem pra minha família e pro pessoal que tá querendo saber como eu tô bem. Tá sendo a minha recepção aqui, foi bacana. Eu cheguei, pessoal. O cara que foi me buscar no aeroporto, firmezão, conversou comigo, trocou uma ideia e tal. Veio me mostrando um pouco da cidade, me deixou aqui dentro de casa já com. A bolsa que eu trouxe, a prancha, tudo. Aí mostrou a acomodação. De primeira, assim, o pessoal não falou muito comigo, mas também só tinha 2 pessoas na sala. Aí eu colei aqui no quarto, arrumei minhas coisas. Tá uma bagunça aqui, velho. Os caras são bagunceiros pra caramba. Mas a gente dá um jeito, pelo menos a minha cama aqui, minhas coisas. Eu tô tentando deixar pelo menos em ordem pra não ter tanto trabalho. Mas depois eu decidi sair aqui do quarto, fui lá pra sala, aí o pessoal começou a conversar um pouco, aí eu já fiz uma amizade pessoal. Hoje eu dei uma volta na cidade, lá conheci vários lugares loucos, muito lugar bonito, muita gente de todo lugar do mundo que vocês imaginarem, muito japonês. Mas assim, quero agradecer a todo mundo, muito obrigado por tudo, por estar me apoiando. E aos amigos aí, tô com saudade bastante da família, dos amigos, da minha namorada também, um beijo pra ela, um beijo pra minha mãe, pra minha avó, pra a família aí que tá mandando recado pra mim, me procurando, pra minhas irmãs também. E Pamela, entra no Skype aí que eu quero falar com a mãe, e entra no horário ou a partir das 7 da noite, que é as 7 da manhã daqui, ou depois das 7 da noite, que aí eu consigo acordar e falar com vocês. Tá bom? Então, fica com Deus aí, um beijo pra todos e obrigado.